O Baratão já é referência em toda a região quando o assunto é piso e revestimento. Visite o Baratão da Construção. Aqui você encontra tudo o que precisa para a sua obra, promoções e ótimas condições de pagamento. O Baratão já é referência em toda a região quando o assunto é piso e revestimento. Estamos com estoque renovado com ofertas imperdíveis. Pensou em piso? Pensou no Baratão. Localizado em Porto da Folha, em frente à Praça dos Bois. A população de Porto da Folha votou e a empresa Sete Sinais consagrou em primeiro lugar na categoria materiais de construção, o Baratão da Construção. Mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próximo à Praça dos Bois. Mais informações, 079-9985-548738. www.netfolha.net.br ou ligue 3349-1648 079-99807-0269 e consulte nossos planos. Siga vendas pelo telefone 99974-7. Mobiliar sua casa não é fácil, principalmente quando se procura preço, qualidade e condições de pagamento. Na Mobiliar Móveis, os preços são os melhores. A qualidade nos produtos e o atendimento, você já conhece. Temos tudo para sua casa. Quartos, cozinhas moduladas, salas, estofados e colchões com preços imbatíveis. Aceitamos todos os cartões e parcelamos em até 12 vezes. Mobiliar Móveis, Praça Caio Feitosa, 1186, Porto da Folha. Fale com nossa equipe de vendas pelo telefone. Fone 99974-7910. Mobiliar Móveis, transformando sonhos em realidade. Galera de Porto da Folha e região, o Açaí Bás traz para você o melhor e mais cremoso açaí. Para atender com exclusividade, adoçamos seu açaí com ingredientes selecionados e trazemos mais de 20 sabores. Faça-nos uma visita. Nossa loja fica localizada na Praça do Comércio e o nosso trailer fica localizado na Praça dos Bois. Ou, se preferir, levamos até você através do nosso disque 799-9899-2824. Vem para o melhor. Vem para o Açaí Mais. Falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa, ela pode falar. Programa Maicon Cavalho Show. Cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa, ela pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar. Opa! Boa noite! Começando a partir de agora o programa Maicon Cavalho Show aqui na TV AN. Hoje, nessa noite especial, todo mundo em clima de São João, né? E hoje vamos ter aqui o Geninho Nogueira, o vaqueiro atualizado, né? Vaqueiro atualizado. Vamos ter também entrevista polêmica com ele, Jefferson Júnior, que ficava muito nos comentários, né? Mas hoje, Jefferson Júnior, quem vai sentar aqui na cadeira polêmica é você, viu? E nós vamos ter que desvendar algumas conversas aí, tá bom? Olha, lembrando que o programa Maicon Cavalho Show tem um oferecimento da Ótica Bela, onde você compra o óculos no valor de R$ 99,00. Também no oferecimento do Açaí Mais
tá certo? Expresso na Praça dos Bois. E a nossa loja self-service fica na Praça do Comércio, com 25% de desconto. Açaí Mais aqui em Porto da Folha, a maior franquia de açaí é no Açaí Mais. Também no oferecimento do Baratão da Construção. Isso mesmo, tem promoção no Baratão da Construção. A cada R$20 em compras, você concorre aí uma linda churrasqueira. Vamos deixar de conversa, chega pra cá, quero convidar ele, Genil Nogueira. Vem pra cá, Genil, ótima noite pra você, desde já pra gente, a satisfação enorme, tá certo, tá junto aqui com a gente, vai tocar muito forró, né, Genil? Com certeza, boa noite, galera, boa noite a todos os ouvintes. Certo. Estou aqui pra fazer um forró, estilo São João. Certo. E mostrar também um pouco do meu trabalho, umas duas canções aí. Música de trabalho. Ok, vamos embora. Genil Nogueira com você. Chama, papai. Eu sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o seu coração, mas na madrugada vem me procurar. Era só um lance, uma distração. O meu corpo era sua diversão. Nosso combinado era não ligar. Mas tô sentindo a falta da cama amarrotada, a roupa pela sala, o cheiro de amor no ar, o cheiro de amor no ar. Olha, saiu de madrugada e viu que tava errada, tá desesperada, louca pra me encontrar. O baby vem me procurar. Simbora, meu parceiro Ricardo. Genil Nogueira, o vaqueiro atualizado. Eu sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o seu coração, mas na madrugada vem me procurar. Era só um lance, uma distração. O meu corpo era sua diversão. Nosso combinado era não ligar. Olha que eu tô sentindo falta da cama amarrotada, a roupa pela sala, o cheiro de amor no ar, o cheiro de amor no ar. Olha, saiu de madrugada e viu que tava errada, tá desesperada, louca pra me encontrar. O baby vem me procurar, o baby vem me procurar, baby vem me procurar. Simbora! Vamos embora, meu parceiro Ricássio. Genil Nogueira, o vaqueiro atualizado. Galanteador e bom de papo, fui chegando nela. Não demorou muito, a gente ficou. Falei que era empresário, tinha uma Hilux, e nas minhas mentiras ela acreditou. Mas a verdade é que eu não passo de opinião, só tenho carro velho e o coração. E no meu beijo quente ela se amarrou, e no final da festa pediu uma prova de amor. Piri, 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 piriguete, prova quem me ama andando no meu Chevette. Piri, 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 piriguete, eu só tenho amor, não tenho caminhonete. Piri, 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 piriguete, prova quem me ama andando no meu Chevette. Piri, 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 piriguete, eu só tenho amor, não tenho caminhonete. Comigo assim, galanteador e bom de papo, fui chegando nela. Não demorou muito, a gente ficou. Falei que era empresário, tinha uma Hilux, e nas minhas mentiras ela acreditou. Mas a verdade é que eu não passo de opinião, só tenho carro velho e um coração. E no meu beijo quente ela se amarrou, e no final da festa pediu uma prova de amor. Piri, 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 piriguete, prova quem me ama andando no meu Chevette. Piri, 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 piriguete, eu só tenho amor, não tenho caminhonete.
Piripiri, piripiriguete, prova quem me ama andando no meu Chevette. Piripiri, piripiriguete, eu só tenho amor. Simbora, meu velho! Vai! Mas o sucesso é Engenho Nogueiro, vaqueiro atualizar. Simbora, meu parceiro Ricasso nos teclados. Sucesso de Geninho Batalha. Você que é difícil um vaqueiro se apaixonar, mas eu me apaixonei. E o pai dela vem pedindo pra ela me deixar. O motivo eu já sei. O campo é minha felicidade, mas só que ele não deixa ela sair da cidade. Eu moro na zona rural, ela faz faculdade, sempre tá. Que a família dela, sei que não me aceitam, porque sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Que a família dela, sei que não me aceitam, porque sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda. Simbora, meu filho! Seguro, velho! Geninho Nogueiro, vaqueiro atualizar. Sei que é difícil um vaqueiro se apaixonar, mas eu me apaixonei. E o pai dela vem pedindo pra ela me deixar. O motivo eu já sei. O campo é minha felicidade, mas só que ele não deixa ela sair da cidade. Eu moro na zona rural, ela faz faculdade. Simbora! É que a família dela, sei que não me aceita, porque sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. É que a família dela, que sou vaqueiro da zona rural. Não vou trocar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda o quê? Vai! Simbora! É isso aí! O sucesso aí. Geninho Nogueira, o vaqueiro atualizado. Henrique de São João. Vai. O Jufão Sanfoneiro, vai. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho. Eu disse todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo e pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Enquanto fole vai tocando, vai gemendo, vou cantando, vou dizendo meu sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu tô te conversando, nosso amor vai aumentando pra que coisa mais melhor. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar. Simbora! Puxa o fole, menino! Vem comigo! Eu disse todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho. Só fico triste quando o dia amanhece. Ai meu Deus, se eu pudesse acabar a separação.
só pra viver igualada a sanguessuga. Nosso amor pede mais suga do que essa que nos dão. Todo tempo, quanto minha é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho. Eu disse todo tempo, quanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Vai! E tome shot! É isso aí, galera. Valeu, valeu, valeu. Daqui a pouquinho, nós cantamos mais um pouquinho. É isso, estamos aqui com ele, Genil Nogueira. Genil, desde já quero agradecer mais uma vez a sua participação, tá bom, aqui no nosso programa. Daqui a pouquinho você volta, tá certo? Daqui a pouquinho você volta. Com certeza. Tá bom? Tocando muita música e toda a trupe vem chegando por aqui, tá certo? Beleza, beleza. Valeu, Genil. Olha, quero aqui, né, convidar, aqui é tudo ao vivo, meu programa, a galera já sabe como é. Chega pra cá, ele... né, que é, vai ser o entrevistado de hoje. Deixa eu botar a cadeira aqui, fixar bem, porque as polêmicas hoje vai ser grande, papai. Chega pra cá, meu filho, viu? Não corra não. Quero pedir desculpa aí, tivemos um probleminha na primeira live, mas já tá tudo ok. Vocês curtiram aí, Genil Nogueira. Vem pra cá, Jefferson Júnior. Vem pra cá, Jefferson Júnior, né? Segure no microfone, segure com jeitinho, viu, Júnior? É, isso, esse é o Jefferson Júnior. Boa noite, desde já. Boa noite, Maicon Carvalho. Boa noite, toda a produção. Tá nervoso, Júnior? Um pouco. Ficar nos comentários ali é bom. Mas sentar na cadeira aqui, o bicho pega. Júnior, eu sempre faço a pergunta. Você vai responder as perguntas por livre e espontânea vontade? Sim. Sim? Então já viu, né, gente? Vamos lá! Já podem fazer as perguntas, tá certo? Já podem fazer as perguntas aí também no... É, pessoal, infelizmente estamos tendo esse probleminha aí, né? Infelizmente. Olha, já podem fazer a pergunta de vocês, tá certo? No Facebook, tá certo? Também a galera do YouTube, né, acompanhando a gente. Júlio, boa noite! Quem é Jefferson Júnior? Então, pode olhar pra câmera, se esconda não, gente. Jefferson Júnior é, vamos dizer assim, uma pessoa espetacular, gosta de fazer amizades, nem sei dizer assim, sabe, mas é um pouco explosivo, alegre, explosivo, e yeah. É muito certa. Júnior, pra você, né, quantos anos você tem, Júnior? 25 anos. Júnior, pra você, né, um gay assumido, né, pra você foi difícil a sua sexualidade aqui em Porto da Folha, sofreu muito preconceito? Eu quero que você conte um pouco como foi pra chegar a se assumir, né, até mesmo pra família, né, quero que você conte um pouquinho aqui, ó. Então, Maicon, eu sempre fui uma pessoa que... Não está ouvindo o convidado. Olha, está ligado aí, por favor, Kleina. Tá? Tá ligado? Beleza, vamos lá. Pode falar. Então, eu sou uma pessoa que... eu nunca precisei de ninguém, na verdade, né? Assim, eu sempre fui ousado. Tudo que eu quero, eu vou em frente. Eu não peço opinião dos outros, porque, pra mim... Não precisa, porque eu tenho que ver que o meu eu sou eu e não os outros, entendeu? E eu sou uma pessoa muito ousada, persistente, e tudo que eu quero, eu corro atrás. Certo. Jefferson Júnior, alguns dias atrás, né, se envolveu em algumas polêmicazinhas, né, até na relação, né, Júnior? Isso. Mas daqui a pouquinho nós vamos falar sobre isso, Júnior, relaxe. Né? Júnior, tem alguma profissão formada, é estudante? Fica à vontade. Então, sou professor de informática e... Aumente mais o volume dele aí, o pessoal tá pedindo, porque ele já tá muito baixinho aí. E estou me formando agora para técnico de enfermagem. Tá se formando para técnico de enfermagem.
né, Júnior? Inclusive, a dona da faculdade, né, ficou pra gente fechar essa parceria. Eu vou entrar em contato com ela, né, qual quero mandar um abraço. Né, eu quero mandar um abraço aqui pra Janete, pra Mônica, pra Vanusa, pra... Essa viagem que eu falei que em São Paulo ia não, vou a São Paulo. Certo. É, será em janeiro. Só que, será que vou fazer um passeio? Vai fazer um passeio, não vai pra morar lá, não? Não, só passear. Jefferson Júnior colocou que ia casar. Deixa eu antes fazer uma pergunta. Quantos anos você passou sem seu atual relacionamento agora? O anterior, Júnior? Ia fazer agora em agosto 5 anos. 5 anos. Quantos anos você tá nesse novo relacionamento? Ou quantos dias? Ou quantos meses? Tem 2 meses. Por que vai casar agora? Tão rápido. É porque você realmente ama? Isso. Muito bem. Eu gosto muito. Parabéns. Né, a qual quero mandar um abraço. Né, deve estar assistindo a gente. Quero mandar um abraço aí para, né, para essa pessoa aí muito especial na sua vida. Mas me diga uma coisa, Júnior. Já tem data marcada para o casamento? Sim. Pode divulgar ou não quer divulgar ainda? Pode, dia 5 de outubro. 5 de outubro, exclusividade. Aqui da Folha mesmo? Isso. Aqui da Folha. Júnior, você... Olha, 5 de outubro... Eu tô convidado, tá. Vou sim. Botar o programa lá ao vivo, né? Mas desejo a você felicidades, tá bom? E eu quero fazer outra pergunta, Júnior. Você queria desabafar alguma coisa, né, que estava... Assim, se alguém mandou muita mensagem, se você estava se sentindo uma pessoa presa, que queria deixar um recado aí, né? Fique à vontade, meu irmão. Essa é a hora de você desabafar, dizer que tá feliz, se realmente tiver, né? O tecladista tá botando a mão ali. Mão grossa não, meu. A mão dele ali. Vamos lá. Então, muita gente tentou interferir no meu relacionamento. Certo. Só que eu quero dizer a essas pessoas que mandaram mensagem, tanto no WhatsApp quanto no Facebook, que eu não preciso delas pra nada. Epa! Não se incomode com ninguém, não meteu a mão em cumbuca. É igual aquela música, né? Pra quem veio futucar, cão com vara curta, né? Então você tava se sentindo pressionado. Muito. Luciene Santos, um abraço. Igor Contabilidade também, um abraço. Trabalhamos aqui no oferecimento, claro, da Netfolha. Internet rápida e confiável, viu? Mas me diz uma coisa, Júnior. Mais perguntas. A sua família sempre te apoia? Então, me apoia. Só que depois do acontecido, né? Ficaram um pouco assim mais distante, quiseram interferir comigo em alguma coisa. Só que eu fui e falei que eu não preciso, porque eu sou independente, eu tenho meu trabalho, sou funcionário do Estado. E eu acho que seria bom que deixasse assim eu viver e cada um viva a sua vida. Então tá, e mais uma pergunta aí. Pessoal, já tá liberado aqui para vocês fazerem as perguntas. Né? Teve mais perguntas chegando aqui no nosso Zap Zap, né? O pessoal assistindo. Me diz uma coisa. Casamento, já tem local pra ser realizado aqui em Porto da Folha? Então, Peraí. Casamento não importa se vai ter festa ou não, pessoal. A gente fala assim, o que importa é vocês serem felizes. Pra ter casamento, pra se casar, não é preciso ter festa, não. Mas se tiver festa, já tem já local, né? Pros penetre lá e bocar junto também, que nem eu. Então... A gente tá tentando ver se... Porque, inclusive, dia 5 de outubro será meu aniversário. Opa! Então, eu quero comemorar tudo junto. Fazer logo tudo de uma vez. Certo. Aí, talvez, seja na chácara de Amabilho. Ok. Então, desde já, parabéns, Júnior, aí no seu relacionamento, novo relacionamento. Mas me diga uma coisa, Júnior. Eu vou perguntar. Pode perguntar. Posso perguntar? Pode. Depois de 5 anos, né? Quase 5 anos. Realmente foi um basta, não dá mais? Ou você ainda tá um pouquinho inseguro? Ou pergunta complicada? Não, de maneira nenhuma. Até porque eu pensei antes de fazer. Foi, né? E fiz com coragem e força e não volto atrás. Nem hoje, nem nunca. Você já foi traído? Que eu sei, não.
Mas já houve comentário que você já foi traído? Não, não, né? Não. Certo. Então, foi cada quem seguiu o seu lado. Tchau, tchau. Tchau e bênção. Beleza. A Jane Maria tá dizendo parabéns, Júnior. É uma ótima entrevista. Fique à vontade para mandar alô aí para alguém que você quiser. Fique à vontade, tá bom? É, então, gostaria de mandar um abraço para a Xande Divulgações, certo, que é de Sítios Novos. Mandar um abraço para a Mirelle, que está me assistindo lá em Riachuelo. Cristiano, que está em São Paulo. E mandar um abraço para todos que me pediram para mandar um abraço, só que não tem como falar o nome de todos. Certo. Quero mandar um abraço para todo mundo. Siga aí o Jefferson Júnior, né, e acompanhe nos status dele, que ele coloca, né, muita indireta também. Também. Por que você coloca tanta indireta no WhatsApp, no Instagram? Será que fala realmente também na frente assim da pessoa, olho a olho, dente por olho? O código de Hammurabi, olho por olho, dente por dente. Faço sim, faço, falo e faço. Basta essa pessoa ter a coragem que eu tenho e vir até a mim. Ok, você é uma pessoa corajosa. Sim. Quantos relacionamentos você já teve assumido assim, namorando? Com esse agora, claro. Dois. Foi o primeiro e esse agora. Esse e esse agora. Júnior, Jefferson Júnior, ainda não pode revelar o nome do seu amor? Calma aí. Quem perguntou foi a Janete Lima. Você divulga se você quiser, não é obrigado, tá bom, gente? Se não quiser também, não é obrigado. Posso sim, o nome dele é Everton. Everton, quero mandar um abraço pra você, tá assistindo a gente, tá bom? Boa sorte aí, né, pra todos que estão assistindo, inclusive você, né, assistindo aí o nosso programa. Daqui a pouquinho tem mais Genil Nogueira, daqui a pouquinho tem o Pestinha do Repente, né, e muita gente. E o Kiko Presepeiro já se arrumou, o Bugalho de Gasta também. Vamos trabalhar? Relaxa, viu? Tá chovendo hoje, hoje você pode vestir aquela camisa. Quero mandar um abraço aqui à TVAN, né, a qual o proprietário Cleinan, né, pela transmissão. Edinalva Santana, parabéns, Júnior, seja feliz. Isso é o que importa, né, Júnior? A pessoa ser feliz, independente do que a pessoa é, do que, da onde a pessoa mora, se a pessoa é rica, se é pobre, né, se é negra, se é branca, se é marrom, o que for. O importante é estar feliz e respeite os outros para poder ser respeitado. Não é verdade? Isso. Fica à vontade aí. Alguma raivinha aí no fundo do seu coração? Não, tenho raiva não. Você tá meio tenso. Tá nervoso? Não. Segura, papai. Ei, deixa eu dizer uma coisa. Daqui a pouco vai ter aquela parte do programa que você já conhece, que é a resenheira. Você vai participar ou vai pegar a ladeira descendo ali? Vou pegar a ladeira. Vai pegar a ladeira, vou, né? Aí, muito bem. Olha, tem mais perguntas aqui. Podem fazer perguntas para o Jefferson Júnior. Júnior, qual é o seu maior sonho? Na verdade, eu não tenho sonho. Até é sonho e não é. Que era concluir o técnico de enfermagem. E eu já estou concluindo. Eu acho que o único é esse. Qual foi a maior dificuldade que você já passou em sua vida? Perder minha avó. Ela era tudo pra você? Tudo. Quantos anos você tem que perder sua avó? Tem 12 anos. Ela lhe apoiava pra tudo. Tudo. Ela era a pessoa que quando você tava passando, né, por aquele momento, por aquela dificuldade, dizia, meu neto, vem aqui. Não é assim não, é desse jeito. E você sempre seguia, né, tentava, na verdade. Que a gente diz, vamos seguir o que mãe manda. Não é assim não, mãe manda andar na linha, mas tem né, aquela rua que acaba aquela linha ali, o meio fio, a gente tem que pular, né, Júnior? Verdade. Mas você sempre tenta. Né, tentava e eu tento ainda no coração dela, onde é que ela esteja, né, com certeza está sempre orando, rezando, orando por você, né, e que você seja uma pessoa feliz. Qual é o seu maior medo, Júlio? De perder meu pai e minha mãe. Eles são aqui do Porto da Folha? Sim. Qual é o nome? É Ivanilde e Zé Ailton. Ivanilde, um abraço, Zé Ailton, né? Isso. Também a Jaqueline Pereira está mandando aqui parabéns. Te desejo sempre o melhor, né? Jefferson Júnior deseja a você o melhor. Seu maior medo é perder sua mãe e seu pai. Mas me diga uma coisa. Você, hoje,
além de técnico de enfermagem, almeja cursar outra coisa, ser mais um profissional em outra área? Sim. Ser até o próprio enfermeiro também, né? Já que Sim. você gosta tanto. Fisioterapia. Fisioterapia. Certo. Qual foi o maior preconceito que você já passou? Aquele momento que disse, meu Deus, o que é isso? Não, nunca passei assim por preconceito. Até, eu acho que até passei, só que pra mim não é. Certo. Pra mim tudo é desafio. O Ninho também, Castro, né, tá dizendo aqui, te adoro, Júnior, marquei aqui. É, Jeane Maria, Jesus abençoe você sempre, você merece ser feliz, garoto. O Alonso também. Michael Inclinan, parabéns pelo trabalho, estamos assistindo. Um abraço para você, Alonso, e tamo junto, tá bom? É, tem mais pergunta aqui, pessoal? Quero pedir desculpas, de vez em quando eu faço, porque a gripe tá no geral aqui, né? Mas quero mandar um abraço para todo mundo que está assistindo. Graças a Deus, a audiência tá lá em cima. Daqui a pouquinho tem Geninho Nogueira fazendo aquele arrasta-pé, aquele vandeirão, aquela tudo, né, Geninho? Tá ali, o Geninho chegou mais molhado do que Pinto, né, aqui. Pinto quando se molha todo, a chuva pegou o Geninho, Geninho Nogueira, só quer dizer Geninho Batalha. Geninho Nogueira, né, e deixou ele todo molhadinho. Mas, Júnior, desde já, né, quero lhe parabenizar pela pessoa que você é. É normal ficar nervoso pela primeira... É bom ficar lá nos comentários, né, lascando com as outras pessoas, quando a pessoa tá aqui. E eu quero pergunta da galera. Eu quero pergunta de vocês, telespectadores. Ele já respondeu que vai casar, já tem data marcada do casamento, né? Já respondeu que é uma pessoa feliz, não tem medo de nada, está para enfrentar todos os obstáculos todos os dias. E vocês querem saber mais o que do Jefferson Júnior? Me diga. Quero mandar um abraço aqui para a Regivânia, também para o Marinho, né? De Canindé de São Francisco. Alô, Marinho! Só mudando um pouquinho de assunto aí, aquele abraço, a galera de Canindé de São Francisco, o sofrimento tá o município de Canindé de São Francisco, né, a cidade onde eu sou, de Canindé de São Francisco, hoje me sinto por aqui, né, mas eu sou natural de Canindé de São Francisco, e minha cidade tá passando por um momento que chega da tristeza de ir em Canindé. Né? É gente passando fome, é gente sem receber dinheiro, né? É o lixo no meio da rua, né, Marinho? Um abraço pra você, Marinho sempre posta aí. E ainda, aquela música de polêmica. Repara só, daqui a pouco a gente volta pro seu assunto. Eu falo isso porque eu sou da cidade de Canindé, também de São Francisco, e isso me dói também ver meus conterrâneos passando por isso. Repare só o que foi que aconteceu na noite de ontem na cidade de Canindé. Repara só, pra mim isso é uma vergonha, né? Vamos lá, olha só o que aconteceu na cidade de Canindé. Eu tô abrindo a matéria aqui do Jornal do Sertão, né? É um jornal na internet, né? Um site, Jornal do Sertão. Olha só. Repara só. Olha o título da matéria, né? Prefeito de Canindé de São Francisco agride radialista durante evento. Na manhã desta segunda-feira, dia 17 de junho de 2019, um vídeo circulou nas redes sociais onde o prefeito de Canindé de São Francisco, né, na região do Sertão Sergipe, Edinaldo Vieira Barros, agrediu fisicamente o radialista Tony Brito durante a comemoração de um aniversário na zona rural. A equipe do Jornal do Sertão manteve contato com o radialista Tony Brito, que esclareceu a situação. Estava conversando com ele, o prefeito. Eu mostrei o meu netinho, então ele me perguntou como estava as coisas. Eu respondi: Heleno, que foi o, né, que saiu da prefeitura de Canindé, né, o prefeito passado, Heleno foi um prefeito ruim, mas você superou. Aí
ele começou a colocar o dedo na cara do Tony Brito, ele fala aqui na minha cara, e eu, sem reagir, sentei e ele deu dois socos sem eu esperar. Eu estava sentado e ele bateu covardemente sem eu esperar. Muita gente viu tudo, concluiu, segundo o site jornaldosertão.com.br. Tony ainda desmentiu a informação que circulou nas redes sociais, associando as agressões e uma cobrança de dívidas. O que dizem que eu cobrei é uma antiga dívida, é mentira, finalizou o Tony Brito. Foi postado aí por Damião Feitosa, do Jornal do Sertão. Jornalista, né, o Damião, ontem fez sua DRT, qual quero mandar um abraço. Então eu fico triste, né, saber que infelizmente em Canindé de São Francisco está acontecendo isso. Né, um abraço para todos os canindéenses, quero mandar um abraço para o Marinho, a Cidinha está em Propriar assistindo a gente, mas eu vou voltar aqui com o Jefferson Júnior. Vamos lá. Jefferson Júnior, me diga uma coisa. Você está realmente preparado para se casar? Sim. Muito bem. Faça uma declaração para o seu amor. Tira essa música de suspense, porque agora a gente vai ouvir aquela declaração que só Jefferson Júnior sabe fazer para o amor da vida dele. Diz aí, Jefferson. Daqui a pouco eu chamo o tecladista, ele bota aquela música bem romântica, né, Jefferson? Fique à vontade. É, então, eu quero dizer para ele que eu amo ele muito e estamos passando muita dificuldade, mas vamos superar. Quais dificuldades? Conversas. Picuinhas. Picuinhas. Brigas. E muito mais. E é, né? Alô, Darlen. Um abraço para você, Darlen Santos. Né? Tá assistindo a gente. Darlen, eu li a matéria segundo o Jornal do Sertão, né? Vamos lá. O Jefferson Júnior, você tem algum... Eu sempre digo o seguinte, Júnior. Eu tô aqui fazendo o que eu gosto para quem gosta do que eu faço. Para quem não gosta, deixa um beijo e um abraço. Não é verdade? Isso. Cleinan leu meus pensamentos aqui agora. Né, Cleinan? Um abraço para todos aí que estão assistindo o nosso programa, Darlen, também para o Edith Silveira, Liliane, um abraço, o Ronildo Ferreira, aquele abraço, Nil Castro, um abraço, né, a Sara também, um abraço, e para todos. Júnior, quero desde já agradecer, né, a sua participação aqui, veio para tirar essa dúvida da população, né, que estava, como você diz, muitos comentários, e assim, gente, deixa eu dar só um recado aqui para você que gosta de se meter na vida dos outros. Que assim, ó, uma lavagem de roupa é tão bom. Inclusive você ganha até dinheiro. Então vamos procurar o que fazer. Vocês que se metem, não só na vida de Júnior, na minha, na de Cleinan, nem de todo mundo. Né? Você que tira o seu tempo para se meter na vida do outro, a procurar o que fazer. Eu já passei, esses dias, passei por uma situação também, blá, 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 blé, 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 né? Bli, bli, bli. Então, eu só quero deixar um recado para vocês. Viva a vida de vocês. Deixa a vida dos outros, tá bom? Se você quiser viver minha vida, eu vou dar o estalão para você pagar, né? Se você pagar, beleza. Se você não pagar, você não tem direito de falar da minha vida nem a de ninguém, né, Júnior? Então, também deixa o seu recado aqui. Eu fico puto quando começam a se meter na vida das pessoas, né? Quem tem sua vida, vai cuidar, vai uma lavagem de roupa, vai procurar o que fazer, que a pessoa ganha mais, vai enterter a mente para não pensar besteira, né? Eu quero desde já agradecer a TVAN, a Cleinan, que é o representante, né, da TVAN, e a você por ter feito o convite para vir até aqui. E quero também dizer a aqueles que estão fazendo tudo para me prejudicar, que pode ter certeza que a cada um de vocês eu não tenho ódio. Eu amo. Amo de coração. Todinhos. E sei que vocês vão ficar magoados comigo. Eu não posso fazer nada.
Como é? Repita aí. Vamos lá. Tem uma pergunta chegando aqui, o pessoal mandando, né? O casamento do Carlinhos Maia influenciou, deu aquele autoestima para dizer, peraí, eu também posso. Se ele pode, eu posso. Né? E se você pegou alguma coisa do seu antigo relacionamento, alguma aprendizagem, né? Aprendeu alguma coisa, fica à vontade. Então, na verdade, eu tava sem entender nada, porque nós estávamos bebendo em casa, eu, ele, um amigo dele e minha prima, e de repente ele olhou pra mim, estávamos na mesa, né? E aí ele foi, se ajoelhou e me pediu em casamento. Opa! Eu fiquei sem saber o que fazer, olhava pra um canto, olhava pra outro, e minha prima olhou pra mim, eu enchi meus olhos de lágrimas, comecei a chorar, porque eu não esperava. Na verdade, eu passei o quê? Uns 2 minutos sem responder, e minha prima dizia, vai responder ou não vai? Aí eu fui e disse a ele, aceito. Muito bem, já tem data marcada, quero que você seja muito feliz, viu? Continue sendo essa pessoa alegre, feliz, né, que gosta de amizade. E, Júnior, muito obrigado, né, a entrevista aí eu acho que foi bem. Tem mais alguma pergunta aí no YouTube? Falei, não, dá uma olhada aí, se tiver mais alguma... Tá certo, né? Tem mais perguntas aqui. Vamos embora. A galera quer saber do Jefferson Júnior. A galera quer saber do Jefferson Júnior. Jefferson Júnior, você tem algum nome? Como é que fala? Algum, eu não vou dizer. Hã? Artístico? É bem artístico, né? É algum nome aí, como sai o Jefferson Júnior e entra toda produzida, fazer que nem nosso amigo do Caquinha, Jefferson Júnior. Toda uma galera que é... E aí? Então, o Ilian, né, que deu iniciativa. O Ilian. Já foi entrevistado aqui, né, Ilian? Um abraço. Na verdade, ele que inventa essas coisas. E me colocaram o nome de Jennifer Gutenberg. O nome dela é Jennifer... Alô, GD, onde é que você esteja? Né? Que esteja no bom lugar. O nome dela é... Jennifer Gutenberg? Gutenberg. Nome de artista. Nome de ator americano. Né? Olha, já fui longe. A Cleina Lima tá assistindo a gente, a Janete também. É, me diz uma coisa. Olha, pessoal, vou liberar 5 perguntas para vocês aqui, né? Perguntarem para o Jefferson Júnior. Jefferson Júnior, mas me diga uma coisa. O pedido de casamento foi antes do casamento de Carlinhos Maia ou foi depois? Foi depois. Então quer dizer que ou pra ele ou pra você influenciou alguma coisa? Acho que sim. E o amor está a reinar. Não é isso? Isso. Você dá aula no curso, né, Júlio? Então, vou... Dou, informática. Informática? Seus alunos gostam muito de você, né? Muito. Me diga uma coisa. Se fosse para você deixar, né, uma reflexão, agora tira da sua vida pessoal, questão de namoro, e entra para a sua, né, sexualidade, por você ser gay. Muita gente ainda dizem, né, o pessoal diz muito, é aquele, me desculpe até a palavra, aquele gay sem querer mostrar, aquele gay incubado, que chamam, né, aquele gay incubado. Me diga uma coisa. Você tem alguma mensagem para deixar para esse pessoal que tem a vontade de se assumir, tem a vontade de ser feliz e por causa de um probleminha, de alguma coisinha, de um vizinho dizendo, rapaz, já bota tudo a perder? Então, como eu falei, eu sou muito persistente e eu digo a esse povo que não tem coragem que vá em frente. Vá em frente por conta que... Penso eu que o povo não vai pagar as contas, né? E a gente tem que... Cada um tem o seu objetivo. Então, se você está querendo aquilo realmente, vá em frente, não se importe com os outros. Porque os outros são os outros. Os outros jamais vai ser você. E vai atrapalhar você. Então, seja você.
né? Isso. Maria Oliveira coloca aqui, cheguei, né? Um abraço pra você, Maria. Pode perguntar, gente, me deu vontade agora, sabe de que é ao vivo, de espirrar, mas eu vou segurar esse espirro. Ô, gripezinha amuada, viu? Não é cachaça amuada, mas é gripe amuada. Vamos fazer o seguinte, Júnior? Daqui a pouco você volta aqui na entrevista. Vamos sentar um pouquinho aqui. E eu quero convidar nosso amigo Geninho pra fazer uma música aqui. Geninho, agora bota uma música. Você não vai embora agora, não. Você acha que eu ia deixar você ir embora? É, Geninho, bota uma música pra... Daqui a pouco tem mais perguntas pra o Jefferson Júnior. Pode fazer aí. Pode ficar aí, Jefferson. Pode sentar. Bota uma música, tecladista. Olha, pense no tecladista famoso, é isso aqui. Esse daqui é história. Como é seu nome? Eu pensei que era Riquelme na bateria. Olha, no teclado, o tecladista. Na bateria, o tecladista. Geninho, bota uma música pra doer no coração dele. Vá. Chame, vá. Chame um aí, vá. Vem pra cá, deixa de falar no WhatsApp. Vem pra aqui. Vai. Pra doer no coração de quem? Ah, de Jefferson Júnior. Tá apaixonado. Tá apaixonado. Vai pra cá. Né? Chama, Jefferson Júnior. Minha trupe já tá pronta aí. Chama. Vai, chama uma rocha aí. Bem só. Vai. Vamos diferenciar aqui um. Daqui a pouco tem uma pergunta polêmica pra você também, viu? Vamos embora. Também. Tem. Vamos embora. E você vai ter que responder, viu? Vamos lá. Vamos embora. Chama. Então vamos arrochar. Ei, Jéssica! Jéssica! Oi, ele vai casar, certo? Tá sofrendo. Engenheiro Nogueira. Vem comigo assim. Alô, Kiko. Bota uma dose aí pro nosso amigo aqui, vá. Que nós temos que beber. O dinheiro aqui, você tem aí, amor. Amar é dividir, não é vergonha, não. Pitu. Aqui é parceria, isso aqui é relação. Ela toma cachaça comigo, não reclama da roupa no chão. Se ela bebe, sou eu quem dirijo. É. Espero ela no salão. Agora pensa aí no casalzão. Oh, não, e aí? A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, sempre xinga e sempre volta. Sabe esses casos no tela que bloqueia e para de seguir. Aqui não, arrocha, vai. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também xinga, sempre briga e sempre volta. Sabe esses casos no tela que bloqueia e para de seguir. Aqui não, aqui é casal raiz. Simbora! Vem arrochar com o Geninho Nogueira. Especialmente a Jefferson Júnior. Alô, Jefferson Júnior. Comigo assim. Faltou dinheiro aqui, se tem aí amor. Amar é dividir, não é vergonha. Cabelinho na régua. Aqui é parceria, isso aqui é relação. Ela toma cachaça comigo, não reclama da roupa no chão. Se ela bebe, sou eu quem dirijo. Espero ela no salão. Agora pensa aí no casalzão. Oh, não. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também brinca, sempre xinga e sempre volta. Sabe esses casos no tela, bloqueia e para de seguir. E aí? Aqui não, aqui tem casa raiz. É. E a gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também brinca, sempre xinga e sempre volta. Sabe esses casos no tela, bloqueia e para de seguir. Aqui não, aqui é casal raiz. Aqui não, aqui é casal raiz. Simbora! Arrocha, papai, vai. Cê é bom demais. Tecladista tá se perdendo, viu? Cê é estourado, meu. É estourado. Ei, menino. Agora, Geninho, tem aquele forró piseiro. Tem aquele forró. Chega pra cá, Kiko. Vem pra cá. Ô, sanfoneiro, cadê? Vem pra cá, o sanfoneiro. Sanfoneiro, vem pra cá. Né? Vem pra cá, Kiko. Kiko arrasta pé. Ô, Kiko, você ouviu a entrevista aqui do nosso amigo Juninho? Tá sério hoje, ele, né? E gay, viu? Ele tá sério gay? Sério gay. Sério gay? Você sabe o que é sério gay? Sério gay. O que é sério gay? É você, sei lá. Faça aquela pergunta pra ele lá. Aquela lá. Como é o nome da pergunta, Cleide? Aquela que ele fez ali na porta pra mulher, aquela pergunta lá. É, eu me lembrei tanto que me esqueci, não sei qual é não. E hoje tem bolacha pra nós? Tem biscoito. Vem pra cá, sanfoneiro. Você não vai embora não, gente. Não vou deixar você ir embora não. É, vem. Pessoal, ele vai embora.
ou ele fica na hora da resenha aqui? Ele vai ficar. Vai ficar na resenha. Né? Boa noite. Boa noite. Ô, sai do meio aí pra coisa feia falar aqui. Aqui. Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. E a safona? Puxa o fole. Puxa. Puxa o fole, safoneiro, vai. Tá safoneiro da pé. Geninho Nogueira, vem cá. Pergunta polêmica. Primeiramente, só um minutinho aqui, tem uma pergunta polêmica pra o Geninho Nogueira. Né? Sei, é. Parabéns pelo show da praça. Muito obrigado, dia 14. Né? Foi show, torando mesmo, gostei de coração, mas teve aquele momento estresse no show de Geninho. E eu quero saber o que aconteceu. Sobre o retorno. O retorno, é, logo quando finalizou o show. Né? Certo. Eu não posso falar no nome da pessoa. Fica à vontade. Para depois começar o meu. Certo. Aí teve uma grande queda no retorno. Aí você não sentiu o retorno, caiu do palco. Eu tive que ir pra galera, eu fui pra galera, meu irmão. Caiu do palco o retorno. Eu fui pra galera, porque o retorno estava muito baixo. Certo. Certo? E depois o rapaz me falou, o sonorizador, me falou o quê? Que o problema estava na bateria do microfone. Aí, rapaz. Mas só que eu não sou sonorizador. Fui pra cantar, sério? Então quero sentir só. Pega a bateria de sua banda e bota a banda aí. É, mas isso aí é. Mas automaticamente, não. É pra deixar explicar pro pessoal que tá perguntando. Ele também pediu desculpa, não foi, Geninho? Né? Alguma coisa? Eu pedi desculpa. Certo. E ele me contribuiu com o dedo. Foi. Epa! Agora, sinceramente, eu meti no dedo também. Muito bem. Por então, quê? Tem polêmica, não. E eu vou convidar. Não, pra mas, o programa. Não, porque assim, veja bem, eu sou do tipo de pessoa. Se você. Se você. Ele quer exame de prova. Não, eu sou do tipo. Vamos fazer o seguinte, assim, eu sei. Se você tá me batendo, eu vou ter que te bater também, meu irmão. Não vou muito bem. Só, não. Mas, pessoal. Mas. Um abraço aí pra todos. Vamos embora de música. Polêmica é depois. Agora é aquela bem animada. Você acha que você ia se livrar dessa polêmica? Não, não. Estilo São João, né? Vai no mix, aquele abraço. Aqui ninguém vai ficar parado, né, velho? Chama, meu filho! Geninho Nogueira na pegada de São João! Não, não puxei muito, não. Vai! E a subindo navio, corre pro Pajeú. O Rio Pajéu vai despejar no São Francisco. Porra, não. São Francisco vai bater no meio do mar. Laia, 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 laia. O Rio São Francisco vai bater no meio do mar. Olha, riacho do navio corre pro Pajéu. O Rio Pajéu vai despejar no São Francisco. O Rio São Francisco vai bater no meio do mar. Laia, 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 laia. O Rio São Francisco. Ver o meu beijinho, fazer minhas caçadas, ver as pegas de boi, cantar na maguejada, voar no chucar e acordar com a passarada. Laiá, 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 laiá. Sem rádio, sem notícias da terra civilizada. Sem rádio, sem notícias. Tem cachaça aí, ele vai. O cantinheiro se apagou, o sanfoneiro cochilou, e a sanfona não parou, e o forró continuou. Vai, vai. O cantinheiro se apagou, o sanfoneiro cochilou, e a sanfona não parou, e o forró continuou. Ô, meu amor, não vá se embora, não vá se embora. Vou ficar mais um bocadinho. Um bocadinho. Se você for Geninho, chora. Chora. Vou ficar mais só um pouquinho. Um bocadinho. Mas quando eu entro numa farra, eu não quero sair mais não. Eu vou até quebrar a barra e pegar a soca a mão. Ô, meu amor, não vai embora. Alô, Patrícia Souza. Um bocadinho. Se você for seu negro, chora. Vamos dançar mais um tiquinho. Mas quando eu entro numa farra, eu não quero sair mais não. E vou até quebrar a barra e pegar só campanha. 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 E pegar só com a mão. Vai.
Ei, Rogério, depois dessa música, deu uma parada aí, viu, Genil? Deu uma parada aí. Oh, com certeza. Deu uma parada aí? Só alegria. Pita, pra. O cara de graça, meu filho. Ô, safoneiro ruim, ele só atrapalha. Parou. Tá liberado aí, Clenão, o microfone tá, né? Olha, gente, quero falar aqui, já que estamos em clima de São João, vem aí, Festa Junina, equipe Coração Nordestino, né? A turma do segundo ano convida todos para a gincana cultural e recreativa do SEPCAIS, né? Que acontecerá no dia 19 de junho, na Rua do Mercado, irá haver várias provas recreativas e exposição de barracas e o tema de São João, tá bom? Esperamos vocês, será a gincana que acontecerá às 16 horas no povoado Lagoa do Rancho. Gente, o sanfoneiro, ele só atrapalha. O sanfoneiro ruim. Júnior, meu filho, me diga esse microfone. Vem aqui, Júnior. Hã? Problema que o tom aqui tá combinando, ré maior com dé menor. Né? Nicásio, o tecladista, não atrapalha o sanfoneiro não, porque o sanfoneiro é ruim, né? É brincadeira, viu, Nicásio? Ele só toca dó. É. Me diga uma coisa. Me diga uma coisa. Você sentiu que é ao vivo aqui o programa, a pegada é diferente? Sim. Gostou da pegada do Kiko aí dançando? Gostei sim. Epa! E aí, Kiko, qual a sua justificativa? Sempre é de sempre, né? Que eu só, você só me embolga pra se pegar com viado. Tô pegando com ele aqui, ó. Ele não é travesseiro não, mas tá fofinho. Aí! Olha, gente, no meu programa eu vou avisar. Amanhã tem jornal normal. E amanhã nós vamos contar uma novidade sobre borboleta. Como é? Porca de brinco. Né? Cala sua boca. Se eu passar não é muito bom não. Vamos embora, Genil. Toca aquele forró. Que a galera quer curtir forró, então, mas eu acho que eu tô com febre, viu? Eu acho que eu tô com febre, mas vamos embora. E o outro engoliu a descarga da moto. Vamos embora. Vamos lá. Vamos no forró de São João. Só de sangue. Se anime, Júlio, vá. Oi. Genil Nogueiro, vaqueiro atualizado. Volte. Eu esse ano vou-me embora pro sertão, pra dançar pelo São João, varria com mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeira, a moçada no terreiro atira fogo. Vamos embora. Eu esse ano vou-me embora pro sertão, pra dançar pelo aê! São João. Olha se passa a febre. Ver os velhotes atirar de granadeira, a moçada no terreiro atira fogo. É de rosca. E a meninada brinca de ané, tomou em café. Sempre na mesa, a moreninha pra seguir no outro dia. Quando for no outro dia, tem buchada com certeza. Eu esse ano vou-me embora pro sertão, pra dançar pelo sertão, ria com mais de mil. Ver os velhotes atirar de granadeira, a moçada... Chama, menino! Simbora! Vamos aumentar mais? Eu esse ano vou-me embora pro sertão, pra dançar pelo São João, varria com mais mil. Levanta as calças! E atira de granadeira, a moçada no terreiro atira fogo, São Cozinho. Eu esse ano vou-me embora pro sertão, pra dançar pelo São João, varria com mais mil. Veio o Zé Gato e atira de granadeira, a moçada no terreiro atira fogo, São Cozinho. E a meninada brinca de ané, o mundo no pé, o minareza. Moreninhas pra seguir com alegria. Quando for, toca sanfoneiro. Eu esse ano vou embora pro sertão, pra dançar pelo São João. Vai, mais de rapariga. Pelo Zé Gatti, atira de granadeira, a moçada no terreiro atira. Vai! Volta. Oh! Opa, opa, opa. Pipipipipipou! Olha! Parabéns pelo programa! O cabo é doente, eu tomei uma tosse! O sanfoneiro é ruim! O tecladista, graças a Deus, salva! Cleinã! O
né? O tecladista ruim. Ô, sanfoneiro ruim. Geninho. Oi. Fica aqui um pouquinho que eu vou chamar aqui um rapazinho aqui. Vem aqui o cabelo de... Eu tô de pra morrer. Eu lasque com o Júlio agora. Aquele ritmozinho lá de... Como é? De repente, é? De repente não. Hã? Lasque com o Júnior aqui, ó. Jefferson Júnior. Ah, qual é? Não, é aquele improvisado. É aquele improvisado. Entendeu? Chama aí que ele começa aqui. Vá, chama o Tonzinho. Ei, papai! Agora eu vou lascar com todo mundo aqui. Eu vou falar para Júnior, tranquilo, sem demorar. Dou valor a esse cara, ele é espetacular. É lindo ele dizer, a data já tá pra marcar. Ei, vai se casar também. Nossa. Agora eu vou explicar, vou deixar tudo bem claro. E vai ser um casamento, é um negócio eu declaro. Seco é caceteiro e o casamento esse vaqueiro hoje deixa representar. Ei, Geninho. E tá o Maico Carvalho, agora eu vou lhe falar. Ele tá enjoando para o Kiko cantar. Eu também fico só fundeiro, ele não sabe tocar. Eita, chama! Chama a cala a boca, porca de brinco, e deixe de zoadar. Tu parece uma sereia, só que não sabe nadar. Feio só um saruê, um buguelo de gambá. Lasque agora, ah. Tô aqui pra explicar. Mesmo assim eu vou falando, muda até o tom da voz, do jeito que eu tô cantando. Clenan com tiro, boneve, a careca lumiando. Chama, vai! Chama com o Júnior agora, ah. E com aí é só mangano, e o Júnior também tá. Esse cara que eu falo, ele é espetacular. Lindo vai ser o casamento, eu vim parabenizar. Ei, lá, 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 lá. Geninho Nogueira, vá. Quase com o Geninho. Então, Geninho Nogueira, agora eu digo certinho. O Maico é enjoado e disse lasque com o Geninho. Mas você é muito feio, parece até com o Jeguinho. Ei, daí, ó. Chama, chama. Como é o nome daquele de vez ali? Vamos lascar com ele. Tata. Eu vou falar pra Tata, na minha rima certinha. O pai dele era vaqueiro, pegava boi ou não via. E ele não pega nada, é conhecido como galinha. Ei, Tata, se arrumou, Tata. Eu vou falar pra Grabi, agora já eu errei. Eu falo que tô cantando e assim cantar eu sei. Agora chegue pra cá ver o cantor bom de você. Ei,
descendo, vai. Chama, chama, pestinha, vai. Nicácio, Nicácio, tecladista, lá. Mão de chumbo. Eu vou falar pra Ricácio. Vejo ele aí tocando. Mexe muito no teclado. É lindo ele tocando. Mas quando ele baixa a cabeça, parece um jegue esturrando. Eita, que ele tá lascando. Oi, lasque com Marcos André, vá. Marcos André, lasque com ele. Agora lasque. Vá. E tem o Marcos André. Agora eu vou falar. O Maicon que me pediu pra não ver que eu lhe laçar. Agora tu vai ser um boi para Kiko lhe pegar. Acho que vai encerrar. E também eu tô cantando. Não, vai. Não, você vai voltar. Você vai voltar. Vai. Para aí, encerra rapidão. Agora eu vou voltar. Sem fazer nada errado. Esse aqui parece a peste. Além de ser enjoado. O tecladista é ruim, já começou tudo errado. Eita, peste! Solta, solta, tá bom, tá bom. Chega, chega, chega. Que ele hoje tá revoltado. Mas, pessoal, o Júnior vai ter... Ô, Kiko, dois minutinhos aqui. Segura o minuto. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Ô, Júnior, Júnior vai ter que ir, né, que tem aula prática, né, vai ter uma aula aí. E, Júnior, mais uma vez, muito obrigado. Quando precisar do programa, pode vir aqui, tá certo? E sucesso aí no seu relacionamento, na sua muito vida. Muito obrigado. E muito obrigado, tá bom? Valeu? Pode pegar o corredor aqui, mas vamos continuar com ele aqui. Geninho Nogueira, chama, papai! E é seu pai agora, hein, velho? Não, seu irmão. Chama. Alô, Williams. Alô, Aparecida. Alô, Maria Oliveira. Mas a gripe hoje... Recomenda aí um remédio aí, vá. Chama. Chama, papai. Cheguei, papai. Alô, galera de Porta Folha e todo o Brasil. Chegou em mim, ele falou assim: hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que, ela me respondeu: eu quero dançar forró beijando. E ela chegou em mim, e me falou assim: e hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que, ela me respondeu: eu quero dançar forró beijando. Hoje mato meu desejo, também mato o desejo dela. Foi a noite inteira assim, ela grudada em mim. Forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa no mundo, garanto, é dançar forró beijando. E foi a noite inteira assim, ela grudada em mim. Forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa no mundo, garanto, é dançar forró beijando. Geninho Nogueira, papai, ao vivo. Tem rebola ele, menino. Ah. Vai, Geninho. Vai, Geninho. Vai, Geninho. Vai, Geninho. Hoje eu tô desejando. Eu perguntei às vezes. Henrique Drink. Quero nessa um forma beijando. E ela chegou em mim e me falou assim. Henrique Drink. Hoje eu tô desejando. O drink do safadão e o safadinho. Ela me respondeu. Eu quero nessa forma beijando. Hoje mato meu desejo e também mato o desejo dela. Foi a noite inteira assim, ela grudada em mim. Forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa no mundo, garanto, é dançar forró beijando. E foi a noite inteira assim, ela grudada em mim. Forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa no mundo, garanto,
do Samba Alvejano. Só pode Luiz Gonzaga aí. Onde é Luiz Gonzaga? Eu quero o Luiz Gonzaga. O Magno Valença tá pedindo Luiz Gonzaga. Henrique Drix, o Drix do Sapadão com o Sapadinho, que é Marquinho. Marquinho é safado, Marquinho é safado. Namorado. É Kiko que vai dançar o espião do velho, né? Daqui a pouco, mas eu quero Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga. Eu quero Luiz Gonzaga. Eu quero a música de Luiz Gonzaga. Galera, manda um remédio aí. Tô com o corpo todo doido. Normal, é ao vivo. Olha, gente, quero dizer que próxima semana não vai haver programa, porque é São João. Puxa o fole, safoneiro. Vai, puxa. Vai. Vai. Mike, vamos aprender, vamos aprender. Vai. Vai. Olha, não posso respirar. Alô, Mari Silva. Um abraço. A terra está morrendo, não. Chama, Mari Silva. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa tá difícil de comprar. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa. Cadê a flor que estava aqui? Poluição comeu. O peixe quer numa poluição comeu. Mas cadê, onde é que tá poluição comeu? Vem, Chico Beto. Ué. Cadê a flor que estava aqui? Poluição comeu. Poluição comeu. O peixe quer numa poluição comeu. Vem, Chico Beto, sobreviver. O chufole sanfoneiro. Parecida. Não posso respirar, não posso mais andar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa tá difícil de comprar. Posso respirar, não posso mais andar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa tá difícil de comprar. Cadê a flor que estava? Poluição comeu. O peixe quer numa poluição comeu. Cadê, onde é que tá poluição comeu? Vem, Chico Bento sobreviveu. Cadê a flor que estava aqui? O peixe quer numa poluição comeu. Cadê, onde é que tá poluição comeu? Vem, Chico Bento sobreviveu. Chama, Renê. Quero mandar um abraço para o Marcos André. Alô, vamos, parceiro, tá. Aquele abraço. Obrigado pela força. Obrigado. Alô, Mônica. Forró da família foi bom, viu? Quem dança são vocês. Alô, Maicon, aqui é Clarice. Tá mandando um abraço pra o tio Genil Nogueira, beleza. Vamos chatear. Ainda me lembro do seu caminhar. Meu jeito de olhar ainda me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro. É daquele jeito que ela tem. O tempo todo fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. O nome dele é Wagner. No fundo do peito, peças que o sujeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta o meu desejo. E eu não vejo a hora de poder te falar. Por isso eu vou na casa dela, ai. Falar com meu amor pra ela, ai. Tá me esperando na janela, ai. Não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai. Falando meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai. Não sei se vou me segurar. Poxa, é coisa boa. Forró de São João é com Geninho Nogueira. Ainda me lembro do seu caminhado, do teu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, só daquele jeito que ela tem. O tempo todo fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, dessas que o sujeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta meu desejo. E eu não vejo a hora de poder te falar. Vai, chama! Por isso eu vou na casa dela, vai. Falar com meu amor pra ela, ai.
tá me esperando na janela, vai. Por isso eu vou me segurar. Por isso vou na casa dela, ai ai. Falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai ai. Não sei se vou me segurar. Oh! Oh! Quero agradecer ao Açaí Mais, né, patrocinador do nosso programa. Um abraço para todos aí, proprietários do Açaí Mais. O melhor açaí em Porto da Folha, tá bom? O Expresso fica na Praça dos Bois e o Self-Service fica lá na Praça do Comércio com 25% de desconto. Tá certo, gente? Quero mandar um abraço para Ótica Bela. Óculos de R$99. Barato, barato, barato. E ainda, olha, se você chegar lá pela primeira vez e disser, foi Maicon Carvalho que indicou, você vai ter 5% de desconto, viu? Então, vá na Ótica Bela e diga que foi eu que indiquei, que é pra mim também ganhar alguma coisa, né, gente? Alguém tem que ganhar alguma coisa na Ótica. Né? Né? Olha, o Jabá de Bugueira de Galça, com a quadrilha dele, vai dançar dia 19 na Lagoa da Volta. Deixa eu falar, caralho. Dia 19 na Lagoa da Volta e dia 21 aqui na Praça, 22 na Praça da Matriz, tá bom? Quem não puder ir, não vá. Ô, pera aí. Olha, gente, então vai lá prestigiar aí a quadrilha do Bugueira de Galça, que ele não sabe dançar, mas a equipe sabe dançar lá, a equipe da quadrilha. Como é o nome da quadrilha? Asa Branca. Tem Asa Branca aí? Não, no repertório não tem não. Entendeu? Ela tá no mato, ela tá no mato. Nesse momento. Ei, só um minutinho, puxa o fone, safoneiro, vá. Eu quero cantar, vá. Já faz três noites que no norte relampeia. Vai! Asa branca, ouvi no ronco do trovão. Já bateu asa e voltou pro meu sertão. Ai, ai. Eita, safoneiro ruim. É o Wagner Gabriel Diniz, né? Tá pedindo, beleza. Maico, remédio é alcatrão, mel e limão, tá certo. Alô, Cleninha, programa está retado de bom. Chama a música. É isso aqui, é? Aí. Não. Né? Eu tomo já, pô. Tu bebeu, pô. Chama no forró. Vai lá. Bora, Bugueira de Galça. Puxa da sanfona. Vá, pai, que ele acompanha. Bora logo, Bugueira de Anu da Peste. Amanhã tem jornada normal, viu, gente? Tirar e poupar aqui. Puxa o fone. E vou falar que tá com o cara. Cadê a que sua irmã me deu desprezo? Qualquer dia eu vou mandar fazer uma música com o nome Sua Mãe Me Deu Desprezo. Hã? Irmã, que é pra quando ele pedir eu tocar essa música. Ô, música enjoada, viu? Vamos tocar aqui um sucesso de Brasil do Forró. Oxe, bom demais. Pergunta sem resposta. Essa banda. Por que viver chorando? Espetacular demais. Pergunta sem resposta, lá. Cadê aquela música de incrível, é seu porque é ele? Tá com um salão. Vai. Chega, Nogueira, vivo. Simbora, safonei. Ó, oh, tem aqui é passinho aqui na banda. Às vezes. Olha. Por que viver chorando com você? Se tu nem ao menos quer agora viver. Não sei por que eu vou te dar o meu amor. Se você o que eu sinto por você? Será que você já tem alguém? Assim e como eu, que sofre por você também? Ou será que você não tem coração e não sabe o que é? Alô, Josilene Aracaju! Será que não ama ninguém? Cuidado, que o mundo dá muitas voltas. Mas quem sabe você gosta de alguém que não te quer. Simbora mais! Ou vai passar
o que você fez pra mim. Quem sabe assim vai dar valor a quem te quer. Você vai pagar o que você fez pra mim. Quem sabe assim vai dar valor. Se bora sanfona! Eita coisa boa! Por que viver chorando por você, se tu nem ao menos quer me ver? Eu não sei por que eu fui te dar o meu amor, se você não dá valor ao que sinto por você. Será que você já tem alguém, assim como eu, que sofre por você também? Ou será que você não tem coração e não sabe o que é paixão? Será que não ama ninguém? Cuidado, porque o mundo dá muitas voltas, e quem sabe você gosta de um alguém que não te quer. Você vai pagar o que você fez pra mim. Oi. Quem sabe assim vai dar valor a quem te quer. Você vai pagar o que você fez pra mim. Quem sabe assim vai dar valor. Simão! Falei-me, meu Deus do céu. Chama, vai. Além de cantor, é dançarina. Machuca, menino! Cleilão! Cleilão! Prima! É! Pedi pra parar, parou! Quero mandar um abraço pra Jane Maria Maicon. Pede pra Geninho tocar uma música pra sobrinha dele, Clarice, tá em Clarice de Santana Nogueira. Né? Um abraço aí pra sua sobrinha, a Maria Oliveira. Machuca, menino, Geninho. Gente, tá pedindo aí? A sua parente aqui, a Jane Maria, mandando pra sua. Com certeza, um abraço pra Jane aí. Né? Mãe da minha sobrinha, minha gente, querida. Quero explicar a vocês que segunda-feira vai ter reprise de outro programa. Não vamos estar aqui por motivo do São João, né? Vai ter comida típica, milho, e eu vou estar lá curtindo um pouquinho. Hoje eu tô um pouco zen, é a gripe. Eu cheguei aqui e Cleinan tava morrendo. Passou já a gripe pra pessoa aqui, né? Vamos lá? Tem música? Vamos lá? Vamos nessa? Música de trabalho. Vamos tocar mais 5 aí pra gente ir embora. Música de trabalho. Tem uma? Tem. A Roche? Que agora eu vou me sentar, que eu cansei. Vá. Essa aqui tem que ter muita paciência, muita concentração. Vá. Isso aí. Especialmente a toda a galera, todo o Brasil. Sucesso do Geninho Nogueira! Vem na swingueira, no forró de vaqueiro de Geninho Nogueira. Vem na swingueira, no forró de vaqueiro de Geninho Nogueira. Ah. Eu sou vaqueiro do sertão, sou vaqueiro pegador que derruba boi com a mão. Sou vaqueiro atualizado, rodeado de mulher, o vaqueiro tá estourado. No YouTube tá bombando, no WhatsApp tá fixado, no Facebook tá rolando, vaqueiro atualizado, o vaqueiro tá estourado. No YouTube tá bombando, no WhatsApp tá fixado,
no Facebook. Tá rolando vaqueiro atualizado, vaqueiro. Curte, comente aí, compartilha aí o link de Geninho pra tocar no paredão. Curte, comente aí, compartilha aí, é Geninho Nogueira ou vaqueiro. Curte, comente aí, compartilha aí o link de vaqueiro pra tocar no paredão. Curte, comente aí, é Geninho Nogueira ou vaqueiro do sertão. Ou vem na swingueira, vem na swingueira, no forró de vaqueiro de Geninho Nogueira. Vem na swingueira, vem na swingueira. Que é isso, papai? Ou vem na swingueira, no forró de vaqueiro de Geninho Nogueira. Vem na swingueira, simbora, simbora, papai! Chama o menino, vai! Sou vaqueiro do sertão, sou vaqueiro pegador que derruba boi com a mão. Sou vaqueiro atualizado, avinhado de mulher, vaqueiro tá estourado. No YouTube tá bombando, no WhatsApp tá fixado, no Facebook tá rolando, vaqueiro atualizado, vaqueiro tá estourado. Comenta aí, compartilha aí o link de Geninho pra tocar no paredão. Curte, comente aí, é Geninho Nogueira, o vaqueiro do sertão. Ou vem na swingueira, vem na swingueira, Geninho Nogueira. Ou vem na swingueira, vem na swingueira, no forró de vaqueiro, ajuda vai ter. E vem na swingueira, hey, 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 no forró de vaqueiro, Geninho Nogueira. Ou vem na swingueira, vem na swingueira, no forró de vaqueiro. Simbora, menino, vai. É isso aí, papai. Arranca a tapa, que o vaqueiro atualizado tá chegando. Contato para show. Bote mais um pra mim. 24, bote um. Bote um pra mim tomar. Parou. Rapaz, gente, o Geninho Nogueira bota torando, viu? Tem mais um aí, Geninho? Tem mais uma música de trabalho aqui. Ei, como é a música? Você chegou aí querendo cantar, como é? Querendo cantar? Não, cantando, divulgando a música que você disse, é, não sei o que, pressão, como é? Rapetão. É, rapetão. Tem o tal do rapetão. Rapetão. Eu quero a presença de Kiko. Bora, venha. Ele vem, sabe empinar o rabetão. Vai, Kiko, vem. Vai, Kiko. Vem, Kiko, venha. Me dê o pitu aqui. Gente, eu tô sentado porque a gripe já me dominou já, viu? Eu sou assim. Ele é metida dançarino aqui. Vai agora, no rapetão, vá. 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 Ó, música nova, Geninho Nogueira. Vá, Kiko. Vai. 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 Ela tá de saia bem pequenininha, no meio do salão, mostrando a calcinha. Ela tá de saia, olha que situação, empinando, empinando, empinando o rabetão. Eu disse, ela tá de saia bem pequenininha, no meio do salão, mostrando a tanquinha. Ela tá de saia, olha que situação, dançando, dançando, empinando o rabetão. E vai descendo até o chão, empinando o rabetão, empinando o rabetão. Olha a menina sacaninha, me mata de tesão. Vai descendo até o chão, empinando o rabetão, empinando o rabetão. Olha a menina sacaninha, me mata de tesão. Simbora, Kiko. Ele que tá com crucifixo aqui, ó. Geninho Nogueira, papá. Simbora, vai, vai, vai. Vem na pisadinha do papai. Levanta as calças aqui. Alô, Betinho, um abraço, Betinho. Eu disse, ela tá de saia bem pequenininha, no meio do salão, mostrando a tanguinha. Ela tá de saia, olha que situação, dançando, descendo, empinando o rabetão. Eu disse, ela tá de saia bem pequenininha, no meio do salão, mostrando a tanguinha. Ela tá de saia, olha que situação, sucesso. E vai descendo até o chão, empinando o rabetão. Vai descendo até o chão, menina sacaninha. Ai,
Vai descendo, puxando o cabelo, empinando o rabetão, empinando o rabetão. Vinha essa caminha, me mata de tesão. Vai! Simbora, vamos aqui, escolha, papai. Olha pra ela. Sensualidade, sensualidade, sensualidade. Menino bom. E ela tá de saia, bem pequenininha, no meio do salão, mostrando a tanguinha. Ela tá de saia, olha que situação, descendo, descendo, empinando. Vai. Ela tá de saia, bem pequenininha, no meio do salão, mostrando a tanguinha. Que sensualidade. Vai. E vai descendo até o chão, empinando o rabetão, empinando o rabetão. Menina sacaninha, me mata, vai! E vai descendo, empinando o rabetão, empinando o rabetão. Menina sacaninha, me mata de tesão. Que coisa fofa. Papai. É isso aí, é isso aí. Eita, música boa. Tá me cortando. Música de trabalho, aqui, música de trabalho. Sempre todo artista tem uma música aí, safadinha. Essa daí mostra uma sensualidade. E essa não poderia ser menos. Essa meu não... amigo aqui marcando presença, essa não... fazendo essa sensualidade com você. Essa não mostrou sensualidade, não. Mostrou filme. Safadeza. Peraí, Kiko. Peraí, tira aqui. Olha, gente. O Kiko, o Kiko tá vendendo, tá bom? Valeu. Quer me porcar, é. O Kiko tá vendendo esse crucifixo no valor de... R$1.200, viu? Agora ele vai pro leilão. Fica com R$1.200. Fica com R$1.200. Tá bom? Quem quiser comprar esse crucifixo aqui pra ajudar nosso amigo Kiko, ele tá vendendo, né? Porque ele está passando pelo momento um pouco complicado. Ele está fazendo agora o terço, né? Um terço. Porque ligue para 21, meu número. E 51, o DDD. É, né? A chave então, R$2. Tá bom? Então... A largura da cueca, tu. É uma cueca ou uma lona do circo? Você volta já, viu? Você pegou emprestado ali a lona do circo ali que tá ali. Olha, gente. Beleza. Não deixa ele aí não. Ele vai dançar o espinhaço do velho. Peraí, vamos encerrar com o espinhaço do velho daqui a pouco. Yeah. Dá o espinhaço do velho agora, né? Não, deixa pro final. Canta mais duas. Essa é o espinhaço do velho pra gente encerrar os trabalhos. Bom, vamos tocar aqui. Vamos lá. Chama o que você quiser. O rei do Baião, vá. O rei do Baião. Vá. Aê! O nome dele é... São João. Que muda mais de nome do que... uma catingueira. Riacho do navio corre pro Pajéu. O rio Pajéu vai despejar no São Francisco. Rio São Francisco vai bater no meio do mar. Laiá, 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 laiá. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Riacho do navio já corre pro Pajéu. O rio Pajéu vai despejar no São Francisco. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Laiá, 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 laiá. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Ah, se eu fosse um peixe, nadava contra o rio. Ia com a tazão, e nesse desafio saía lá do mar pro riacho do navio. Laiá, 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 laiá. Eu ia direitinho pro riacho pra beber o meu beijinho, fazer minhas caçadas, ver as pegas de boi, cantar nas vaquejadas, dormir ao som do chucar e acordar na passarada. Laiá, laiá, laiá. Sem rádio, sem notícias das terras civilizadas. Sem rádio, sem notícias das terras civilizadas. O candeeiro se apagou, o sanfoneiro cochilou. E a sanfona não parou, e o forró continuou. O candeeiro se apagou, o sanfoneiro cochilou. E a sanfona não parou, e o forró. Ô meu amor, vamos embora. Não vai embora, vamos ver mais um bocadinho. Se você for o mais que chora, o mais que chora, vamos dançar mais um pouquinho. Mas quando eu entro numa farra, eu não quero sair mais não.
Eu vou até quebrar a barra e pegar o socamão. O candeeiro se apagou, o sanfoneiro cochilou e a sanfona não parou. E o forró continuou. O candeeiro se apagou, o sanfoneiro cochilou e a sanfona não parou. E o forró continuou. Valeu, Geninho, vamos tocar agora. Meu amor, não vai embora, não vai embora. Eu fique mais um bocadinho. Se você for Geninho chora, vamos dançar mais um tiquinho. Mas quando eu entro numa farra, eu não quero sair mais não. Vou até quebrar a barra e pegar o socamão. Pegar o socamão, pegar o socamão. Pegar o socamão, vou pegar o socamão. Olha, pegar o socamão, pegar o socamão, pegar o socamão, vou pegar o socamão. Valeu, Geninho! Ô, banda boa! Alô, Flávio Santana! Olha, gente! Vamos tocar agora o Espiaço do Véi. Quero agradecer a cada um de vocês, tá bom, que ficaram sintonizados. Quero agradecer a Ótica Bela, quero agradecer ao Açaí Mais, quero agradecer a... Quem mais? O Baratão da Construção, quero agradecer o Açaí Mais, né, quero agradecer Mobila Móveis, quero agradecer também que breve, a partir de segunda-feira, vai estar aqui, né, ao vivo também no programa, a Shirley, né, Shirley Centro de Estética. Segunda não vai ter, gente. Segunda não vai ter programa. A partir do próximo programa, que é dia 1º, não é isso? Próximo programa? É isso? É alguma. Né? Então, um abraço pra todos. Patrícia Souza, um abraço. Maico hoje tá mal, viu? Ele tá sentado, eu tô daquele jeito aqui. Eu acho que eu tô com febre, né? Tô com o corpo doendo, mas parece que eu levei uma pizza, genial. Mas eu quero convidar aqui a trupe, que vai dançar agora, o Espinhaço do Véi. Ô, Pestinha! Do Arrocha, nosso amigo Vinícius, muito obrigado. Obrigado à plateia aqui, né? Muita gente, mais de 150 pessoas aqui assistindo o nosso programa. Chama, menino! Antes, eu quero mandar um alô para uma rapaziada aí. Posso? Fica à vontade, viu? Posso ficar à vontade? Agora, Maico Cavalho. Maico... Maria! Como você está, meu irmão? Um abraço para você, Maria! Vai lá. É isso aí. Eu quero mandar um abraço muito especial para Meg's Pizzaria do Zezinho. Aquele abraço, meu patrocinador. Por onde eu passo... Tem que divulgar! Estar... Pizzaria quero Meg's! Quero mandar um alô muito especial para minha mamãe querida Ieda. Alô, Ieda! Esposa, Cássia, Ketlin Vitória, Maria Clara, minha filha. Santa Yuri, Chirosa, o Jabá! Meu filho Yuri. Minha sobrinha Clarice, meu irmão Antônio, toda a família. Aquele abraço maravilhoso, bem forte. Chama, vai! Ah, o tecladista é... Ei, Kiko! Vai! Ô, filho da peste, dançador! As calças, papai! O espinhaço do velho quebrou o espinhaço do velho. Quebrou o espinhaço do velho. Valeu, meu parceiro. Quebrou o espinhaço do velho. Olha o velhinho no meio do salão, com a novinha dançando até o chão. Uma tragédia veio acontecer, o espinhaço do Kiko começou a endurecer. Olha o Kiko no meio do salão, com a novinha dançando até o chão. Uma tragédia veio acontecer, o espinhaço do Kiko começou a endurecer. O espinhaço do Kiko quebrou o espinhaço do Kiko. Desabou o espinhaço do Kiko. Quebrou. Vai! Ô, filho da mãe, pra dançar! Valeu, Geninho! Um abraço, galera! Fiquem todos com Deus! E até a próxima, se Deus quiser! Se Deus permitir, um bom São João, dança forró com uma comida típica! E amanhã tem Jornal Normal! A partir das 9 da noite, valeu! Do tchau, velho, tchau! Os pinhaço do velho. Agora ela pode falar. Programa Maicon Cavalho Show.